Aí, pessoal. Olha o tamanho dessa fogueira aqui, hein? Tá frio, olha. Oh, acho que tem, hein? Deve ter uns 10 metros de fogo aí, não tem não? Ah, dá uns 10 da altura do poste lá, quase, pô, lá. É, uns 10 metros, né? Vai um vídeo aí, olha que tamanho, mano. Você é louco. Vou jogar aquele paletão lá pra cima. Olha aqui embaixo que tá o couro. Faz um áudio aqui, ó. Faz um áudio aí pra ver. Quando olhei a terra arder, Agora vai. na fogueira de São João.